A última rodada foi simplesmente uma das piores da história do Cartola. Nunca vi tanta zica junta. Ainda bem que a décima rodada já é nesse meio de semana. Aliás, atenção! O mercado volta a fechar na quarta-feira, às 18h30. Nesse vídeo, vou passar para vocês dicas de escalação em todas as posições para a gente deixar para trás a rodada passada e voltar a pontuar bem. Então vem comigo! Fala, cartoleiros! Tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Sejam bem-vindos à casa de vocês casa dos cartoleiros. Eu sou o professor Adriano, especialista em Cartola FC e Fantasy Games e esse é o nosso vídeo de dicas da décima rodada do Cartola 2022. Bem, você já sabe, ó, começa o vídeo aqui já deixando o seu like, clicando no joinha e se você ainda não é inscrito, inscreva-se aqui no canal, venha fazer parte da nossa comunidade que já tem mais de 310 mil cartoleiros, não quero você perdendo nenhuma das dicas que a gente passa ao longo da temporada. Bem, pessoal, passamos aí por uma rodada, né? Tenebrosa rodada histórica. Poucas vezes a gente vê uma rodada com média de pontuação tão baixa. Você vê que na última rodada ficou apenas em 34,81 pontos. O nosso time principal, extrato entrando aqui na tela para vocês, fez só 24,75 pontos. Bem, Zicada não faltou. Basicamente todo mundo da parte ofensiva, meias e atacantes, foram muito mal. Aí vocês sofreram também, né? Pedro perdendo o pênalti, o nosso capitão. Caleri perdendo o pênalti. Eu ainda tive o um Nino que não jogou. Bento negativou. Enfim, aquela rodada em que tudo dá errado. Bem, candidatos para nossa geladeira não faltam, né? Falei para vocês, os dois capitães mais escalados já perderam pênalti, né? Mas eu vou trazer quem era o meu capitão aqui, que é o senhor Pedro Queixada. O que, que é isso, Pedro? Assim, teve muita zicada, como eu falei, né? Mas capitão que perde pênalti. A dor vem em dobro, né? São 20 pontos que o Pedro jogou fora aí para o nosso time e de vários outros cartoleiros, ainda cobrando o pênalti daquele jeito todo estranho que acabou batendo na trave. Então, Pedro vai ficar um tempo aí cortando a grama do cartola. Pedro, você está na geladeira do professor, vai passar um tempinho lá descansando, vamos ver se melhora depois disso. Pessoal, quero saber. Qual foi a pontuação de vocês? Zicaram também, pontuaram menos do que, alguém conseguiu pontuar menos do que eu nessa rodada? Me contem também a zicadas de vocês, que faz parte, pessoal, Cartola é feito disso, de mitadas. Um dia a gente está aqui comemorando 100 pontos, outro dia a gente está aqui lamentando as zicadas. Lembrando, ó, quem passou de 40 pontos nessa rodada mitou, hein? Mitou. Então me contem como é que foi a pontuação, como é que foi essa rodada de vocês. Mas, pessoal, olha, seguinte, rodada 10 agora é o nosso foco. Jogos já nesse meio de semana. Vamos ver o cardápio que a gente vai ter à disposição já entrando na tela para vocês. Vamos ter um jogo a menos, tá? Cuiabá e Corinthians será disputado na terça-feira, então não vale pro cartola. pro cartola. Mas a gente vai poder escalar jogadores de América e Ceará. Juventude e Atlético Paranaense, Bragantino e Flamengo, Atlético Goianiense e Havaí. Virando a página, ainda na quarta-feira nós teremos Fluminense e Atlético Mineiro, Santos e Internacional. E aí na quinta-feira, três partidas. Palmeiras e Botafogo, jogo interessante pra gente. Fortaleza e Goiás, e Coritiba e São Paulo. Vamos lá, cartoleiros, dicas posição por posição, começando pelo gol! Está aqui ao meu lado Jailson, o Jailson da massa. Seguinte, pessoal. Jairson joga em casa e é o segundo goleiro do Cartola com mais defesas até agora. São 37 defesas em nove jogos. Isso dá uma média de 4 por partida, é bem relevante, né? O que isso mostra também? Que o América é um time que dá espaço para os adversários finalizarem e vai enfrentar o Ceará, como vocês viram na tabela, que é um time que chuta bastante a gol. Vocês viram na última rodada, por exemplo, o Muralha fez quase 10 pontos mesmo sem SG, foram 9 pontos mesmo ele sofrendo gol. Lá no meio de semana passada, o jogo atrasado do Brasileirão, o Marcelo Boeck do Fortaleza já tinha feito seis defesas também contra o Ceará. Aliás, em todo o Brasileirão até agora, só uma vez o Ceará cedeu menos de três defesas para o goleiro que estava enfrentando a equipe cearense. Em oito das nove rodadas, goleiros que enfrentaram o Vozão fizeram três defesas para cima. Então, Jailson, se tiver o SG, maravilha, aí tem tudo para estourar. Se não tiver o SG, pelo menos pode compensar com defesa. A gente tem visto que o SG é bem complicado mesmo no Brasileirão, então por isso eu trago como destaque para vocês aqui Jailson do América Mineiro. Outros nomes aí para vocês ficarem de olho, pessoal, Marcelo Lomba do Palmeiras, só fiquem atentos, porque o Everton, o jogo do Palmeiras, só na quinta e o Everton pode voltar da seleção. Enfim, goleiro do Palmeiras é a minha indicação para vocês, tá certo? Marcelo Boeck do Fortaleza, o João Paulo do Santos. Ronaldo, do Atlético Goianiense, e um nome um pouco mais ousado, o Everson, do Atlético Mineiro. Seguimos em frente agora para os zagueiros e ele está aqui. Já virou figurinha carimbada nessa temporada aqui nos nossos vídeos de dicas, que é o Murilo do Palmeiras. Mas por quê? Porque ele tem uma regularidade muito grande, porque a defesa do Palmeiras é uma defesa muito segura, aliás, é a mais segura do campeonato. Palmeiras levou apenas 5 gols em 9 rodadas, segurou seis SGs em 9 rodadas, muito acima da média. E além dessa vantagem, né? O Murilo, a gente sabe, ele é bom na bola aérea e tem conseguido pelo menos um desarme por partida. Então, mais uma vez, Murilo. Ótimo nome para a gente escalar nessa rodada 10. Outras indica indicações para vocês aí na posição. Companheiro do Murilo, o Luan do Palmeiras, o Maicon dos Santos. No momento em que eu estou gravando o vídeo, o Michael está como dúvida. Então fiquem atentos. Se não tiver o Michael, a gente tem o Bauerman, o Velázquez como alternativas, jogadores do Santos, tá? Além deles. Natan, do Bragantino, o Vitor Mendes, do Juventude e o Marcelo Benevenuto, do Fortaleza. Seguimos em frente agora com os laterais e outro palmeirense aqui ao meu lado, o Marcos Rocha. Bem, pessoal, já comentei sobre a solidez defensiva do Palmeiras no Brasileirão até agora. Além, então, da possibilidade aí do bônus de saldo de gols, o Marcos Rocha tem um atrativo que ele é muito bom nos desarmes, né? tem média de três desarmes por partida. E três desarmes por partida, pessoal, significam 3,60 pontos. Então, já a gente sabe que o Marcos Rocha é um jogador que garante uma pontuação razoável, pelo menos mesmo se o Palmeiras aí eventualmente perder o bônus de saldo de gols. E nessa rodada, o Marcos Rocha provavelmente vai marcar o Vitor Sá, jogador do Botafogo, que é um atacante que vai muito para cima, proporciona desarmes. Então, vantagem aí para o Marcos Rocha que nesse início de campeonato, duas vezes já passou a barreira dos 10 pontos, então ótimo nome para gente na rodada, beleza? Outras opções de laterais, Piqueires do Palmeiras, não está comprovável no Cartola, pelo menos no momento que eu estou gravando, mas acredito que vai para o jogo sim, beleza? Além dele, o Rainer, do Atlético Guianiense, Lucas Pires, do Santos, Juninho Capixaba, do Fortaleza e o Marlon, do América Mineiro. Pessoal, estão gostando do vídeo? Olha, já foram as dicas defensivas. Então, ó, deixem o like, pessoal, bem importante aqui para o canal, rapidinho de graça para vocês. Então, já deixem o like e não esqueçam de se inscrever também no canal. E, logicamente, ó. Instagram, professor Adriano CDC. Me segue no Instagram também, outra forma de comunicação que eu tenho com vocês, ó, professor Adriano CDC. Vamos agora para a parte mais ofensiva do time com os meias e ele está aqui, Rubens do Atlético Mineiro, que os trazer um nome um pouco mais diferente aqui para vocês. O garoto de 20 anos, olha, ele está com moral no galo. Ele vem atuando improvisado na lateral. No lugar do Guilherme Arana, que estava aí com a seleção. Aliás, Guilherme Arana, pessoal, chance bem pequena de ele jogar. O jogo do Galo já é na quarta-feira, aí tem a questão do fuso horário. Lembrando que a seleção estava jogando lá na Ásia, né? Fretou Coreia, Japão, então uma viagem bem longa. Então, Rubens deve seguir como titular. Aí ele vem de quatro partidas aí como titular em sequência na temporada. Nessas quatro partidas, pessoal, o Rubens acumula 20 desarmes em quatro jogos, hein? Tá roubando bola demais. 20 desarmes e seis finalizações, sendo duas na trave. Então, demonstrou qualidade defensiva e ofensiva. No Cartolo, as duas últimas rodadas, ele fez 12,6 pontos contra o Havaí e 6,9 pontos contra o Palmeiras. Tá jogando muito bem o Rubens, por isso eu destaco aqui para vocês, beleza? Mas temos outros ótimos meias aí para escalar. Logicamente, Gustavo Scarpa, né? Principalmente se o Veiga não jogar, ele é um baita nome, então Gustavo Scarpa do Palmeiras, o Zé Rafael, também do Palmeiras, Iago Pikachu, do Fortaleza, o Nácio Fernandes, companheiro aí do Rubens no Galo, e o Jorginho do Atlético Goianiense. Agora, Cartoleiros, posição mais importante do Cartola: os atacantes, e pode chegar aqui, Igor Paixão do Bem, na semana do Dia dos namorados eu não poderia chamar outro jogador aqui o nosso Igor Paixão. bem pessoal mas não chamei ele aqui por causa do sobrenome não e sim por causa da regularidade o Igor Paixão está voando nesse começo de cartola média de oito pontos já são três gols e duas assistências e o Curitiba é um time que tem demonstrado né muita força atuando em casa são três jogos três vitórias vai enfrentar o São Paulo, não é um jogo nada fácil, mas vamos lembrar: São Paulo levou gol em todos os jogos que fez como visitante. Igor Paixão, jogador mais perigoso do ataque do Curitiba, um dos melhores atacantes do Cartola, com certeza tem tudo para nos ajudar nessa rodada. Aliás, Igor Paixão, vamos lá. Quero que os cartoleiros se apaixonem ainda mais por você, então vai nos ajudar em dobro. Rodrigo! Pode jogar aí na tela, porque é carimbo de capitão para o Igor Paixão do Curitiba nessa rodada 10. Garoto do Coxa está jogando demais. Vamos a outras opções de atacantes para vocês escalarem nessa rodada: o Hulk do Atlético Mineiro, o Rony do Palmeiras, Calério do São Paulo. Pessoal, não é porque o Caleri perdeu um pênalti que de repente ele vira um nome ruim no cartola que a gente nunca mais vai escalar. O cara é do campeonato, hein? E teve um pênalti a chance claríssima. De marcar, só aí errar um pênalti é uma exceção, então não vamos descartar o Caleri, beleza? Gabigol do Flamengo e o Léo Batistão do Santos. O técnico que eu vou trazer para vocês, o mais óbvio é o Abel Ferreira, mas eu quero falar um pouquinho aqui sobre o Voivoda do Fortaleza, que tem um custo um pouco mais baixo, né? E o Fortaleza finalmente venceu o primeiro jogo aí no Brasileirão, né? E foi uma baita vitória contra o Flamengo fora de casa, então. Tirou esse peso das costas e agora joga em casa contra o Goiás. Goiás que também vem empolgado, né? mas eu vejo favoritismo para o Fortaleza e o Voivoda pode se aproveitar aí da boa pontuação dos seus jogadores para também conseguir ali uma pontuação bacana. Então, Voivoda é o meu destaque de técnico para vocês. Mas, logicamente, né? temos o Abel Ferreira aí, do Palmeiras, né? time que vem em ótima fase, uma série de invencibilidade muito grande o Jorginho do Atlético Goianiense e o Wagner Mancini do América Mineiro. Bem cartoleiros, vocês viram a faixa de capitão? Eu coloquei no nosso Igor Passion, mas temos Gustavo Scarpa como um ótimo capitão para a rodada, além dos atacantes mais consagrados, né? O Hulk e o Caleri, beleza? Quem que vocês vão colocar a faixa, pessoal? Também me contem aqui no vídeo quem que vai ser. O... Me contem aqui no espaço de comentários né, quem que vai ser o capitão de vocês. Beleza? Vamos ver agora, cartuleiros, como é que ficou o nosso time principal escalado para a rodada 10. Rodrigo vai jogar aí na tela para vocês. Nós vamos escalados com o Cássio no gol. Na verdade, aqui é a estratégia negativo O meu goleiro de verdade é o Jailson. E foi muito bom usar a estratégia anti-negativo na última rodada, porque o Bento negativou e eu me livrei, além da pontuação negativa, me livrei de perder uma cartoleta. Então valeu muito a pena usar a estratégia. Depois do Cássio, vamos lá! Temos o Rainer e o Marcos Rocha nas laterais, Murilo e o Maicon na zaga. Maicon, como dúvida, mas eu vou colocar um zagueiro reserva do Santos no banco, beleza? O meio de campo tem Gustavo Scarpa, Rubens e Iago Pikachu e o ataque com o Hulk, Igor Paixão, capitão e o Rony Rústico. O técnico é o Voivoda. Custo da equipe: 126,18 cartoletas e no banco de reservas, né? Como eu falei para vocês, estão o Jailson, que é o meu goleiro de verdade, o Jefferson, o Velasquez, caso o Maicon não jogue, o Jorginho, do Atlético-Goianiense, e o Léo Batistão. Bem, pessoal, espero vocês na nossa live de fechamento de mercado. É lógico, pessoal, vocês já acham que porque tem rodada de meio de semana não ia fazer live? Tem live toda rodada, mas vai ser um horário especial. Quarta-feira, meio-dia, pessoal. Dia de semana tem que ser assim. Não tem jeito, então quarta-feira... Meio-dia, reserva a hora do almoço aí para fazer um intervalo e vir acompanhar a live comigo. Almoça junto comigo, almoça assistindo a live quarta-feira, meio-dia, temos encontro marcado. Comentário em destaque do vídeo: Casão vai colocar até o fim do dia, até o fim da terça-feira, sugestão de time bom e barato, com jogadores de baixo custo focado aí, né? Em pontuação. O time que o Casão monta custa menos de 100 cartoletas para ajudar vocês, então fica aqui no comentário. Em destaque, vamos agora para o nosso time Tudo ou Nada. Aqui, pessoal, sugestão de time para ajudar vocês em liga tiro curto, liga de rodada única. Foco é tentar estourar nessa rodada para conseguir premiação lá no Rei do Pitaco. Então, pessoal, ousadia vocês sabem, né? Está lá em cima. Time Tudo ou Nada entrando na tela para vocês. Equipe vai escalada com toda a defesa do Fortaleza, né? A defesa do Palmeiras é a mais óbvia, então eu vou aqui para o Fortaleza, com Boeck, Landázuri, Juninho Capixaba, Benevenuto e o Tite. No meio de campo, Gustavo Scarpa como capitão, Terãs e o Marlon Freitas. E o ataque com Léo Batistão e uma dobra do Palmeiras. Rafael Navarro, que está como dúvida, mas acredito que tem boa chance de jogar, e o Dudu. Técnico é o Voivoda, o time tudo ou nada ficou super barato, 77,18 cartoletas. E no banco de reservas estão o Luan Patrick, o Rubens e o Angulo. Não tem goleiro nem lateral, porque os jogadores do Fortaleza, que estão no time titular, já são os mais baratos disponíveis. E pessoal, ó, lembrando, reforçando para vocês: ligas tiro curto. Eu jogo no Rei do Pitaco, que é o fantasy que oferece as maiores premiações para vocês, e nessa rodada 10. Mais uma vez liga do, o, o rei do pitaco com liga especial, liga dos 750 mil reais que vão ser distribuídos. O time que pontua mais, quem escalar esse time vai levar sozinho para casa quase 400 mil reais. E aí tem outros 350 mil reais que são distribuídos entre 9 mil pessoas. Então é muita gente que é premiada. Vale a pena para entrar nessa liga e em várias outras, que o Rei do Pitaco tem várias competições, vários tipos de liga disponíveis para vocês. Link na descrição do vídeo, vai ali, já dá o um link direto para você escalar os seus times. Usa esse link que está aqui na descrição para vocês escalarem e também, além de se divertir, faturar premiação aí escalando a equipe de vocês. Beleza? Rei do Pitaco, então, aí à disposição. Vamos agora para o nosso time de valorização. O foco desse time é ganhar cartoletas, ficar cada vez mais rico. Olhem esse time para enxergar jogadores que podem ajudar vocês a ganhar cartoletas. Daqui a pouco vão voltar as rodadas mais caras, aquelas com muita gente de alto custo para escalar. Então é sempre importante a gente estar engordando os cofres. Extrato dessa equipe na última rodada, ganhou 5,77 cartoletas e já está com patrimônio de 187,03. Aliás, o time de valorização, né, rodada foi tão maluca que esse time foi um que pontuou muito bem, passou de 40 pontos aí na última rodada. Então, time focado em ganho de cartoletas escalado para a rodada 10, entrando na tela para vocês. Equipe terá... O Luan Poli no gol, na verdade a estratégia é antinegativa, o goleiro de verdade é o Ronaldo, tá bom? Nas laterais temos Rainer e Juninho Capixaba. Na zaga, o Velasquez e o Eduardo Bauerman. No meio de campo, Gomes, Jorginho e o Rafael Veiga. Aqui, pessoal, se ele não jogar, eu uso o banco de reserva. Se jogar, pode ser um bom diferencial, beleza? E o ataque com Caleri, Hulk Capitão e o Dudu. O técnico é o Jorginho. Custo da equipe, 124,62 cartoletas. No banco de reservas estão o Ronaldo, o goleira de verdade, o Jefferson, o Tite, caso Velasquez não jogue, o Vina, caso Veiga não jogue e o Rony Rústico, beleza? Se vocês quiserem deixar esse time um pouquinho mais barato, é só tirar o Veiga e um dos atacantes mais caros lá, o Hulk ou o Caleri aí, baixo custo dessa equipe. Beleza, pessoal? Bem. Passei os times para vocês, as dicas em todas as posições e principalmente em relação aos times, você já sabe, né? Não copia o pé da letra, não é essa a recomendação que eu faço para vocês. O ideal é você tomarem como base os nomes que eu passei, posição por posição, passei separadamente para facilitar para vocês. E lógico, encaixem as apostas pessoais de vocês, pessoal. O time tem que estar cara de vocês, só imitar não tem graça, beleza? Então é isso, pessoal. Vídeo aí. Já prontinho para vocês, né? Para ajudar. Afinal, o mercado volta a fechar já na quarta-feira. Espero que ajude, ba ajude bastante. Não esqueçam da nossa live já na quarta-feira, meio-dia. Se cuidem bastante. Fiquem com Deus até o nosso próximo encontro por aqui. Um abração para todo mundo!